existentes. No capítulo anterior de Resistentes. Desculpa, se machucou? Cadê os meninos? Tanto trabalho aqui no restaurante e os dois não estão aqui. Olha, eu não sei ao certo, mas eles deram uma saída e já voltam. Ué, como assim saíram? Ah, eu não sei, mas tem rabo de saia nessa história. Meu Deus, era só o que me faltava, né? E essas moças, quem são? Ih, Luciana, a única coisa que eu posso te falar é que elas são meninas de família. Fique tranquila. Ai, é triste ver a Bruna com tanta esperança. Dá uma pena dela. É. Ela disse que é resistente. E que não vai desistir tão fácil. É, quando você é jovem, até dá pra se dar esse luxo, né? Então, falando de juventude, Luciana, quando que você vai dar uma nova chance pro amor? Que isso, hein, Alfredo? Eu, hein? Eu lá tenho tempo pra isso? Aqui. Vamos deixar de conversa fiada? Vamos trabalhar, que é melhor? Não, não tá mais. Deixa aqui de quem conversa fiada. Você vai ficar assim até quando? Ai, não é, Shelly. É o lance do Guilherme? E se for? O que você tem a ver com isso? Nada, mas eu posso te dar um conselho? E desde quando você entende disso, pirralho? Não sei, mas sei exatamente como a pessoa tá perdendo tempo. Você acha que eu tô perdendo tempo insistindo com o Guilherme? Olha, dá pra perceber que o Guilherme não tá mais dando bola pra você. Eu não queria desistir do Guilherme. Se você não olhar pro lado, não vai ver o que a vida tem a te oferecer. Que isso, gente? Filósofo agora? Não sei, mas sei que você é minha irmã e eu te amo. Fofo. É bom saber que eu tenho um homem pra me proteger. Você deixa livre pra viver bem melhor, pra ser feliz. Um mundo de diferenças existe sim. Você disse que queria falar comigo, maninha. Quero sim. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Aconteceu sim. Então fala. Por que aquela caixa cheia de insetos debaixo dessa cama? Tá um nojo. Você quase me matou de medo. Ah, a caixa. Eu vou te contar. Vem comigo. De credo, raça, opinião, cultura ou religião, só sei que temos que nos respeitar. Nunca vou fazer isso. Aquilo é pra ajudar a mamãe. Se você não jogar aquilo fora, eu vou contar pra ela. Ah, Paula, por favor, por favor. Aquilo vai salvar o restaurante, você vai ver. Mas se o papai estivesse aqui, você ia levar uma surra. Mas ele não está. E eu sou o homem da casa. Não, a gente ainda tem mais dois irmãos mais velhos. Que nem liga pro restaurante? Mas mesmo assim, você não tem o direito de fazer qualquer coisa que possa prejudicar as outras pessoas. Eu tô fazendo é pra ajudar a mamãe. Que saco, velho. Oi, Bernardo. Olha, eu tô perdendo a paciência já. Ué, antes você ficava todo animadinho quando olhava o celular, agora fica todo irritado. É que antes as meninas me procuravam, né? É, e não procurou mais? Vê, não sei o que tá acontecendo. Eu troquei até de celular pra ver se funcionava, mas não deu sorte. Ah, vai ver. Elas caíram na real e viram besteira que estavam fazendo, né? O problema é que tem uma que não sai do meu pé, velho. Ah, é? Quem? Aquela loura do Festival de Sorvete. Ah, irmã da Lucélia, do salão. Zoou mesmo. Ué, mas você tirou sorte grande. Ah, tirei sorte. Tá de sacanagem com a minha cara, não tá não? Ah, ele é mais experiente, né? É. Parou, Stephanie, chega. Olha só, velho, mais mensagem dela. Eu não aguento isso não. Ah, deixa eu ver. Eu tô
pouco pena do meu irmão. Pois eu não tenho nem um pouco. Ele bem que fez pra merecer, né, Robson? Meu irmão é incompreendido, ele ama demais. Homem safado não tem perdão. Ele tá recolhendo o que plantou. Coitado. Ah, safadeza agora mudou de nome. O que ele faz com as meninas não tem justificativa, Robson. Ah, mas agora ele precisa de ajuda. Não tô entendendo, nem eu. Tem uma mulher mais velha dando em cima do meu irmão. E qual o problema disso? Amor, não tem idade. Vocês não estão entendendo. A mulher deve ser uns 20 anos mais velha que ele, no mínimo. Sério isso? Nossa, melhor que encomenda. E outra, ele não para de receber mensagens dela o dia inteiro. E o que ela diz nas mensagens? Ah, coisas do tipo, você é minha vida. Sério isso? Coitado, gente. Eu não tenho pena, não. Eu tenho que essa mulher mais velha. Nossa, Bernardo. Mexendo nesse celular, hein? Eu estou vendo se o boy me responde. Como? Me explica essa história direito. É que tem um boy magia que está dando em cima de mim e eu estou correspondendo. Você ficou louca, Berenice? Claro que não, ainda não. E eu não fiquei também. Eu só estou flertando com ele para ver se até o final do mês a gente fica. E quem é esse coitado? É o Bernardo da sorveteria. O irmão da Stephanie? É ele mesmo. Ele não é um gato. O que você tá fazendo com o menino, Berenice? Por enquanto, nada. Mas se ele deixar, eu levo pro céu. Meu Deus, ficou doido de vez. Doido? É ele quem vai ficar por mim. A gente não fez nada de errado, mãe. Eu juro, mãe, a gente não fez nada de errado. Eu arrumei meu quarto e ajudei a tentar arrumar as coisas dela. Sim, mas é por isso mesmo que eu vim conversar com vocês. Algum problema? Eu juro, mãe, a gente não fez nada de errado. Tá meio esquisito, vocês não estão brigando. Ah, mãe, é que a gente começou a se abraçar, foi isso. Como? É que eu e a Vitória conhecemos a Paula. Ela deu uns toques novos pra gente. Então quer dizer que vocês não brigam mais? Quase nunca. Nós estamos aprendendo a ser irmãs de verdade. É, estamos aprendendo a nos entendermos melhor, sermos boas amigas. Nossa, aconteceu um milagre, eu preciso conhecer essa Paula, deve ser um anjo. Ela é muito legal. Mãe, ela foi lá em casa um dia desse? Claro. Gabi, vamos, que o transporte já deve estar vindo. Ai, mas eu não sei entrar no shopping, eu esqueci-me em casa. Claro, precisa de mais alguma coisa? Não, só a piseira mesmo. Tchau, mãe. Tchau. Tchau. Deus existe. Você não vai não, vai ter campanha lá no interior. Né? Meninas, licença. Cadê o resto do povo? Ah, estão subindo. Os meninos estão com eles também. Oh, que bom. Quem sabe assim a Erika distrai um pouco e esquece isso tudo, né? E aí, Lola, deu tudo certo aquele dia? Depois que o Luiz Alberto esteve lá no boate? Menina, que sufoco foi aquele dia, hein? Deus me livre. E o pior ainda não acabou. Eu quero ver como a Lola vai explicar tudo pra Erika que não vai acontecer o espaço do aluguel lá no boate. Ah, e o Luiz Alberto fez alguma proposta de locação? Pior que fez, menina. O filho da mãe fez uma proposta boa, irrecusável. É, e a Erika sabe que as coisas não andam bem, né? Aliás, a crise afetou todo mundo, né? E o que, é que você vai fazer, Lola? Ainda não sei. Eu vou me fazendo de sonsa pra ver se ela esquece. Esquecer, ela não vai esquecer, né? Acho melhor você arrumar outra forma de resolver isso tudo. Será que se o Luiz Alberto souber que você é a dona da boate, será que ele não desiste da proposta? Boa, Natália. Verdade, Lola. Quem sabe se der certo. Gente, vocês esqueceram quem é o Luiz Alberto? Se ele souber que a boate é minha, ele vai fazer uma proposta de compra. É, mas pagando bem, que mal tem. Isso é hora de brincadeira, Jonas. Não, mãe. Engraçadinho. Eu não daria esse gostinho pra ele, não. E além do mais, eu não quero que a Erika saiba quem ele é e nem o que houve entre a gente. Você já superou isso tudo, Lola? A única coisa que eu sinto, além do arrependimento, é nojo, desprezo, sabe? Foi muito grave o que o Luiz Alberto fez. Mas aqui, se ele soubesse da Erika, sei lá, talvez ele se arrependa e esquece. Não, gente. Jonas, você era muito novo quando as coisas aconteceram. Gente, vocês precisavam ver aquele monstro me pedindo pra abortar um bebê. Horrível isso. Mas não seria melhor você contar tudo pra Erika? Antes que seja tarde demais, velho. Não, nunca.
Eu quero esquecer o Luiz Alberto. Eu quero pegar minha filha, sumir com ela das vistas dele. Calma, Luiz. Luiz Alberto não desconfia de nada. Tomara que continue assim, Natália. Vou enrolar o máximo que eu conseguir a Érica. E você, Jonas, por favor, me ajuda. Claro que eu vou te ajudar, né? Mas você sabe que vai ser difícil de arrumar argumentos pra poder convencer a Érica que não vai acontecer o espaço do aluguel. Tá, mas depois a gente vê isso, né? Aí. Vamos lá, na Lucélia, que a gente precisa se cuidar. E você resolve aquela situação do cartão de crédito pra mim, tá bom? Tá, eu vou lá. Vamos, eu te ligo, hein? Tá bom, obrigada. Vaga, né? Claro, né, Adriana? Você é uma barbeira? Menino, olha o que você fala, hein? Ai, a gente tá tendo obra aqui? É, acho que vai ter um evento aí, alguma coisa assim, enfim. Entendi. Mas voltando ao assunto, se não fosse eu no carro, rezando, eu acho que você tinha batido umas 5 vezes só hoje. Ai, credo, gente. Sou tão barbeira assim. Sim. Mas mudando de assunto de novo, né? Deixa eu te perguntar, você ligou pro tal Luiz Alberto pra saber da locação da boate? Ainda não. Mas por que não? Porque sua mãe me enrolou e não autorizou. Posso tomar sorvete? Não, agora não. Mas me explica essa história direito. Ai, Érica, eu fiz como eu sempre faço. Deixei o contrato de locação em cima da mesa. Só que ela não leu e nem falou nada. Mamãe tá ficando doida? Essa proposta é ótima, praticamente recusável, gente. E eu sei que a gente tá precisando de grana. Olha, tô com fome. Agora não! Nossa. Olha só. Eu entendo a sua angústia, tá? Mas eu sou só funcionária. Eu só cumpro ordens. Mamãe não tá bem. Nem eu tô bem, eu tô com fome. Cala a boca! Olha só, vai conversar essa história com a sua mãe na boate. Eu não tenho nada a ver com isso. Não, a gente vai conversar. Vai conversar muito sério. A gente, ela sempre fala que a situação tá difícil e quando aparece o cliente assim, ela faz pouco caso. Érica, tem como você não lavar na lanchonete? Agora não! Olha só, respira, inspira, que eu vou levar você na lanchonete, tá? Vai lá que eu vou no salão da Lucélia. Tchau, Adriana. De quem você gosta mais? Das duas. Que tem uma preferida? Eu amo as duas. Não, senhor, elas são minhas namoradas. São minhas namoradas. Eu vou pedir pra duas pra namorar aí comigo. Quem sobrar vai ser minhas namoradas. Não, senhor, se sobrar, são minha amante. A quem ama não trai. Eu tenho uma mão pra dar. Divide um comigo, vai. Não! Palhaço! Palhaço você, vou embora pro Salomão. Marina, eu posso saber o que a gente tá fazendo aqui? Eu tenho um trunfo. Do que você tá falando? Vou te explicar rápido. Eu tenho um delegado que eu conheço que ele vai ajudar a gente nessa história. Sérgio Antunes. Ele vai ajudar a gente a desmascarar Luiz Alberto. Tá bom, mas por que tem que ser no meio da rua? Porque aqui perto tem uma loja de motos caríssimas. E eu descobri por fontes seguras que Luiz Alberto tá se tornando sócio da loja do nada. Tá bom. Mas qual o problema nisso? Estamos numa economia de livre mercado. Pedro, o problema é que Luiz Alberto não tem dinheiro pra investir nessa empresa. Entendeu? Ele tá fazendo uma jogada alta. Tem muita grana envolvida. Marina, na boa. Você tá enlouquecendo. Ah, é aqui, ó. Deve ser o delegado. Licença. Vou ligar pra minha irmã. Fala, Pedro. Gisele, olha só. Eu sou inteligente, eu sei. Mas vocês não acham que eu sou muito novo pra poder ficar esperando um delegado no meio da rua? Eu ia te deixar onde, Pedro? Vim andando sozinho pra casa? Fica aí com a Marina e não atrapalha. E outra, a Marina não pode ficar levantando acusações contra esse tal de Luiz Alberto se não tiver provas. Ela sabe, Pedro. Você acha que a Marina é boba? Desde o início do ano, ela encasquetou com essa história e é Cristo que tire dela. Mais uma, eu tô com fome. Aguenta a mão aí, Pedro. Depois a gente resolve isso. Depois eu ligo pra Marina, falo pra ela comprar um lanche pra você, algo do tipo. Eu vou ligar pra mamãe e te denunciar pros maus tratos. Ai, que garoto chato. Quando você chegar, eu compro um hambúrguer pra você parar de vez de reclamar, tá bom? Ó, promessa é dívida. Tá, agora fica quieto. Você não atrapalha a conversa da Marina com o delegado, tá? Por favor. Saco. Tudo! Você me trouxe aqui pra quê? Por acaso você vai comprar uma moto dessas? Ainda não. Então você me trouxe aqui pra quê?
porque nós somos contratados. Nós vamos ser blogueiros, vamos divulgar todo o material dessa loja e todas essas motos. Sério? Sim, o gerente falou que nós dois somos formadores de opiniões e a intenção dele é aumentar o número de vendas usando a nossa imagem. Caraca, Rafa, eu não tô acreditando. Nem eu. Bora fazer um vídeo pra poder comemorar essa nossa conquista. Sim, já podemos gravar? Sim, eles autorizaram, depois a gente assina o contrato. Bora lá. Da hora. Oiê! Tá bom. Tá demorando, hein? Calma, garoto. Olha ele vindo ali. Esse aqui é o delegado, tô te falando. Boa tarde, delegado. Tudo bem, esse meu amigo Pedro? E aí, tudo bem? E então, notícia quente? Quentíssima. A gente descobriu de última mão que tem que o Luiz Alberto vai virar sócio de uma loja aqui do lado, de moto super luxuosa. Sim. Você sabe que a gente não pode acusar sem provas, né? Eu sei, é por isso que o senhor tá aqui. Eu preciso da sua ajuda. Olha só, nós estamos atrás do Luiz Alberto há anos. Anos. O cara é águia. Quando a gente acha que vai conseguir, o cara vaza. E eu não sei disso. Tem mais de um ano que eu tô atrás dele e nada. Nenhuma movimentação suspeita, nenhum documento, nada. Tem que ter alguma coisa. Calma. É como já dizia, apressado come cru. É o quê? É uma expressão de gente velha. Ah! E aí, seu delegado, o que a gente faz? A gente vai atrás dele agora? Calma, segura a onda. Vamos pra lá, a gente tem que continuar investigando. Você trouxe sua câmera, né? Ah, aqui, ó. Então, olha só, a gente vai ali pra perto, entra na loja e vê a movimentação. Então vamos? Vamos. Mas olha, muita atenção. Nós temos que ter muito cuidado. O cara é muito esperto. Se ele sacar que eu tô por perto, ele vaza, entendeu? Então a gente vai pra lá, vão caminhando, que é mais discreto. Você entra na loja, a gente entra junto e você vê se consegue fazer umas fotos dele. Tá bom, então vamos? Vamos. Dá uma olhadinha aí. Tá gostando? Não tô entendendo nada. E aí? Gostaram do que estão vendo? Pai, que lugar é esse? Pai, eu não tô entendendo. Por que que o senhor tirou a gente do escritório e trouxe pra cá? Pai, na verdade, eu queria dividir uma alegria com vocês. Aproveitar pra fazer uma surpresa. Como assim, pai? Ué, como assim? Dá uma olhadinha na loja. Seu pai foi convidado pra ser sócio dessa loja. Pai, mas com que dinheiro? Pai, em plena campanha política... Nosso dinheiro está contado para a campanha. O partido não vai liberar nada, o senhor sabe disso. Gente, relaxa. Dinheiro não é problema. Aliás, dinheiro sempre foi a solução, não é não? Como, pai? Não, eu não estou entendendo. Eu muito menos. Gente, vocês lembram dos meus amigos, o italiano e o alemão? Sim. Então, os dois vieram, me fizeram uma proposta, eu aceitei. E antes mesmo da campanha começar, a gente já começou ganhando. Seu pai, a partir deste exato momento... é dono de 60% dessa loja. Não. 60% do que tem aqui dentro é nosso. Pai, pera. O que tá acontecendo aqui é corrupção? Depende do ponto de vista, né, Fernando? Eu chamaria de comissão por bons serviços prestados. Meu filho, deixa eu só te falar uma coisa. Em política, às vezes a gente tem que ceder, às vezes a gente tem que recuar, às vezes a gente tem que ganhar. No nosso caso, neste exato momento, a gente já começou ganhando. Entendeu? Pai... Antes mesmo do jogo começar, a gente começou ganhando. É isso. Mas, pai, se deu algum problema... E se pegarem você? Meu filho, eu sou macaco velho. Seu pai não assina um cheque, já tem no mínimo uns 10 anos, desde que sua mãe morreu. E outra, pra fazer a documentação dessa loja aqui, eu tive que sim assinar uns recibos. Mas eles estão muito bem guardados. A contabilidade deu um jeito de segurar essa informação muito bem guardada. Fica tranquilo, meu filho. Ninguém vai descobrir nada. Olha, pai. Eu tô assustado, tá? Fernando, de onde vem essa grana? Tem muito mais. Isso aí é dinheiro de bala pra eles. Pai, olha aqui. Eu vou poder trabalhar aqui? Claro, meu filho. A loja é nossa. Sozinho nem pensar. Eu te ajudo. Então tá, gente. Vamos fazer o seguinte. Vamos aproveitar que a gente tá aqui pra comemorar, pra dividir essa alegria. Vamos conhecer a loja, conhecer os produtos, ter uma reunião com o pessoal da gerência. Vamos tomar par da situação. Depois a gente sai pra comemorar. Hoje é lagosta e é por minha conta. Tudo bem? É. Vamos lá, vamos conhecer nossa loja, vamos aproveitar pra conhecer tudo isso aqui. E aí, minha filha? Eu achei que essa loja tem muito a sua cara. Cheia de sofisticada,
você ter me chamado pra dar uma volta. É sempre bom conversar com você. Eu queria ter mais tempo, só que tá tudo tão corrido ultimamente. Nossa, nem fala. Ultimamente eu tô sem tempo pra nada. É. Sem falar que acontecem umas coisas lá em casa. Faz o tempo passar ainda mais rápido. Você tava falando do seu irmão, né? Vocês brigaram? Meu irmão é mimado. Só pensa nele. O que que aconteceu? É que além de mimado... Tem minha mãe, que fica do lado dele sempre. Vocês já tentaram conversar? Não, não dá. A gente só se vê pra brigar mesmo. Mas é horrível viver assim com quem quer que seja. Ainda mais que ele é seu irmão. Mas não tem jeito. A gente é muito diferente. Como assim? O cara é sempre do contra. Não, sério. Parece que ele faz tudo só pra me provocar. E os seus irmãos mais novos? O que que eles pensam disso? Eles são muito novos. A diferença de idade lá em casa é gigantesca. Eles são do segundo casamento da minha mãe. Poxa, eu queria muito que vocês começassem a se falar de novo. Possível. Não vai mudar nunca. Mas será que não tem como vocês se encontrarem pra pelo menos conversar? Já faz 2 meses que a gente nem se fala. 2 meses? Sério isso? É, e olha que a gente divide o quarto ainda. É capaz de passar um pelo outro e a gente nem se olhar. Vocês acham que vocês vão viver assim até quando? Até quando Deus quiser. Mas será que não tem como mesmo o jeito de vocês se começarem a falar? Impossível, o cara é um babaca. Tá, não fala assim dele. Desculpa. Ih, olha lá minha prima Júlia. Vem cá que eu vou te apresentar pra ela e pro amigo especial dela. Vem cá. Olha minha prima. Olha minha prima, e ela tá acompanhada. Ei, Amanda. Ei, tudo bom? O que que esse cara tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui, ô babaca?